Pra editar a câmera aqui. Ok. Bom, e aí? Eu sou o Pedro William, estudante do Colégio Adventista de Correios, aqui no bairro da Marambaia, de Belém do Pará, e esse é o primeiro vídeo de uma série de possíveis outros, onde eu irei apresentar e explicar vários trabalhos escolares. E nesse vídeo eu apresentarei e explicarei um experimento tanto quanto interessante, mas ao mesmo tempo simples, da física. Mas primeiramente, qual é o ramo da ciência ou o ramo da física que estuda esse experimento que vamos trabalhar hoje? Bom, em resumo, hidrostática. A palavra hidro remete à água, e estática refere-se ao ramo da mecânica que investiga as propriedades de corpos que, quando estão sob a ação de forças ou toques. A hidrostática, como vimos antes, é o ramo da física que estuda os fluidos que se encontram em repouso, ou seja, parados. Por isso, os conceitos de volume, pressão, empuxo e densidade fazem parte desse ramo da física. Mas o que seriam fluidos? Os fluidos são basicamente substâncias que apresentam capacidade de fluir ou escoar, e sempre assumirão o formato do recipiente onde são confinadas, já que não possuem seus átomos organizados de forma simétrica e rígida, como, por exemplo, a água em um copo d'água. Os fluidos podem ser os líquidos, os gases, os plasmas e até mesmo sólidos plásticos, que por sinal não iremos trabalhar esses outros aqui, como o plasma, porque onde é que eu vou achar plasma aqui em casa? Mas, ok, prosseguindo. Vamos utilizar como exemplo apenas a água. Bom, e no que consiste esse experimento? Basicamente, temos uma garrafa, e nessa garrafa tem que haver um furo um tanto quanto pequeno. E essa garrafa tem que estar cheia de água. O que vai acontecer? Quando a tampa da garrafa está fechada, não sairá a água, mesmo que tenha um furinho na garrafa. Mesmo que a garrafa esteja cheia e esteja um furo nessa garrafa, não vai sair água alguma. Não sairá. Entretanto, quando nós abrimos a tampa da garrafa, sai água. E bom, qual é a explicação científica para isso? Basicamente, a pressão dentro da garrafa é menor que a pressão atmosférica fora. Então, quando a tampa está fechada, a pressão atmosférica de fora, podemos dizer assim, impede que a água saia da garrafa, pelo fato de a pressão ser menor dentro. Então, é como se a pressão atmosférica de fora tampasse o furinho. Mas, quando nós abrimos a tampa da garrafa, a pressão atmosférica mais forte, maior, de fora, empurra a água por dentro da garrafa. E é por isso que vemos a água sair. E é por isso que quando nós fechamos, ela para, porque aí a pressão de dentro é mais fraca e a pressão de fora, sendo maior, mais forte, tampa o furinho. Podemos dizer assim, né? Podemos dizer assim, uma explicação mais simples, mais leiga, basicamente. Mas basicamente é isso. A pressão de dentro, quando a tampa está fechada, é mais fraca. Logo, a pressão atmosférica, sendo maior a de fora, podemos dizer, tampa o furinho. E quando nós abrimos a garrafa, a pressão atmosférica maior de fora empurra a água por dentro da garrafa. E é por isso que ela sai. Bom, esse foi o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu quero agradecer ao professor Eduardo Paiva Osório por dar essa oportunidade de gravar esses experimentos. E bom, quem sabe nos próximos trabalhos escolares eu não volto de novo. Bom, eu sou o Pedro William, aluno do segundo ano do ensino médio, e esse foi o vídeo. Falou! Gravidade mistério, esconde suas partículas, sendo sua energia, será força fictícia, tanta intensidade, força sempre atrativa, desvendo no escuro, maré, ela incentiva, nossa natureza, invisível, generosa, sinto fervor em você. Nossa natureza, atrativa, poderosa, sinto fervor em você.